Bem-vindos a mais um Arte Magia, programa que a gente inventou com Alexandre Matias no Trabalho Sujo para falar sobre arte, magia e o que uma coisa pode ter a ver com a outra. E hoje, Halloween. É o dia do Saci. Dia dos Mortos. Dia de Todos os Santos. Dia de Finados, Dia das Bruxas, muitos nomes. E muitos dias. Muitos dias, mas todos nessa região do calendário. E todos lidando, aparentemente, com a mesma coisa, o outro lado. Mas da onde vem toda essa história? O que ela significa? Quem foram as bruxas? E por que elas foram caçadas? E por que convencionou-se homenageá-las depois, nessa data? O Halloween é uma festa americana? Comemorar no Brasil é ridículo? É sinal de imperialismo estadunidense sobre nós? Ou será que foram os estadunidenses que se apropriaram culturalmente de uma tradição secular? Eu acho que é uma grande pista o fato de que a caça às bruxas foi encabeçada pela Inquisição, pelo Santo Ofício, junto com os recém-criados Estados-nação, e a gente vai chegar nessa parte. Porém, isso já clarifica que, na verdade, não tem nada de americano nisso, né? É uma coisa que vem da Europa. E, se a gente for puxando ainda mais o fio, a gente encontra os primeiros indícios desse tipo de festa, da maneira como a gente conhece hoje, no povo celta, né? Sim. Os celtas, assim como vários outros povos, de várias outras culturas, faziam um festival para comemorar o fim do verão. Um festival chamado Samhain, que durava 3 dias, começando no dia 31 de outubro, indo até o dia 2 de novembro. E os celtas acreditavam que nessa época, durante o Samhain, o véu entre o mundo material e o mundo espiritual se tornava mais fino. Então os espíritos, eles conseguiam se comunicar com as pessoas vivas. Então tinha toda essa festividade para falar, para trazer para conversar com seus antepassados. Então eles faziam decorações, colocavam lanternas para guiar o caminho dos mortos e se vestiam com roupas de mortos para não serem confundidos com os vivos, para que eles não fossem levados pelos mortos. Sim. Era um festival da colheita, né? Sim, para recolher todas as coisas que eles colheram. E se preparar para a hibernação. Exatamente. No Hemisfério Norte, vários povos, né, como você falou, têm festividades desse tipo nessa época. Porque isso, é o fim do verão, então está escurecendo, né? E
antes da Idade Média, na verdade, tipo, de períodos pré-cristãos até o começo da Baixa Idade Média, que é ali perto do... começa no ano 476, né, quando acabou o Império Romano do Ocidente. Até alguns séculos depois, os celtas ainda eram um povo muito proeminente na Europa. A extensão territorial deles é de regiões até ali onde a gente conhece, né, tipo Irlanda, Escócia, as regiões mais insulares da Europa, Península Ibérica, só que até a Ásia Menor. Então você tem na Europa inteira, e até um pouco depois, pessoas que seguem o calendário celta. De novo o calendário. De novo o calendário. E para os celtas, o ano era dividido num período que era metade luz e metade escuridão. E, curiosamente, para os celtas, o dia começa no pôr do sol. Então, o Samhain era o ano novo deles. Sim, sim. Né? Exato. E como eles tinham essa perspectiva mais naturalista, digamos, meio panteísta em relação às coisas, para eles essa questão da escuridão e da morte não era algo necessariamente ruim. É claro que havia uma divisão, né? Eles não queriam exatamente se misturar, quer dizer, eles se fantasiavam para se misturar, né? Mas eles não tinham medo, assim, digamos. Para os celtas, a morte era um estado de perfeição absoluta, onde não havia fome, onde não havia sede. Eles comemoravam, então, o fim do verão. É meio invertido do cristianismo nesse sentido, né? Ambos os calendários giram em torno do sol, né? Como quase todo calendário, né? Porém, enquanto o cristianismo está preocupado mais com a volta do verão, né, as principais datas comemorativas do cristianismo, né, tipo, o Natal, ele é um indício do verão no hemisfério norte, que é quando o sol está incidindo perpendicularmente no Trópico de Capricórnio, né, aqui perto de onde a gente está, no interior de São Paulo, porém o mais distante possível que ele chega do hemisfério norte. Então você marca essa data no cristianismo porque, bom, a partir daqui é só sol pra frente. Até que você chega na Páscoa, né? Que é, de novo, pensando no hemisfério norte. Mas ela vem logo depois do equinócio da primavera, né? Alguns dias depois. Então é isso, é a ressurreição. O sol voltou, de fato, né? Pronto. Os celtas, por outro lado, eles estavam muito mais preocupados com a hora que o sol ia subir mesmo, né? Né? Para eles a escuridão era tão natural quanto a luz, né? Tão bem-vinda quanto a luz. Como a gente disse, eles tinham essa brisa da comunhão com a natureza. Totalmente ligados com os ciclos, né, da Terra. Sim, o calendário deles tinha o ciclo solar e lunar junto, né? Sim. E é justamente por causa dessa coisa, dessa visão deles, que você tem, vindo de lá, as histórias, por exemplo, de duendes, de elfos, de fadas, né? Que são seres da natureza ligados com os elementos, são os elementais, né, digamos? Sim. É. Sim, a gente fala disso no primeiro Arte Magia, né? Sim. Sobre como os fungos são seres vivos e por causa disso possuem algo que pode ser chamado de análogo à consciência. Uhum. Isso é verdade para, na verdade, todos os seres vivos, não só fungos, como toda flora e toda fauna, existe alguma inteligência ali. Okay. E dentro dos celtas, elas se manifestavam e era possível se comunicar com elas através dessas figuras. Talvez porque estava super conectado com a natureza, eles realmente viam essas coisas. Sim. Ah, isso, é isso, né? É isso. Você vê, na verdade. Então. E como se adiantou, nesse dia, do dia 31 de outubro para o dia 1º de novembro, quando eles diziam que o véu entre esses dois mundos estava mais disperso, né? É a névoa mágica que nos impede de ver esses seres e impede esses seres de verem a nós, ela é dispersa. Enquanto isso, as tradições cristãs estavam comemorando datas, estavam comemorando festividades nas datas semelhantes. Desde o século II, você já tem indício dos cristãos comemorando o Dia dos Mortos, né? O Dia dos Finados,
quando rezava-se pelas pessoas mortas, para que elas tivessem uma boa passagem, uma boa passagem e também que abençoassem os vivos, né? Mas assim, lamento, lamúria, pedir remissão de pecados, toda aquela história cristã que todo mundo conhece, né? E essas duas festas estavam convivendo em harmonia durante muito tempo. Até mais ou menos no século... no século 7 ou 8. 7. Então, em 609 ou 610, eles não têm certeza, a Igreja Católica institui o Dia de Todos os Santos. Que é isso, um feriado para você rezar para todos os santos, para agradecer ou pedir, o que quer que seja. E, originalmente, era comemorado em maio. 13 de maio, porque eu li, mas vocês não têm certeza do ano, não têm certeza do dia, né? Mas, enfim, era em maio, e aí, em 835, o Papa Gregório III muda a data desse calendário para o dia 1º de novembro. Por quê? Porque era um momento em que eles estavam pegando bem forte na tentativa de catequizar a Inglaterra, né? De catequizar o Reino Unido, a Grã-Bretanha, onde sobraram praticamente os últimos celtas, né? Então toda a tradição do Samhain era muito forte lá. Então, ainda que existisse o Samhain convivendo em harmonia durante séculos com os dias finados, a Igreja Católica ela enfia esse outro feriado no meio para ficar tipo, pronto, tá 2-1 para a Igreja Católica para cima dos celtas, entendeu? Ou seja, é só questão de séculos, como ocorreu, para os aspectos pagãos dessa festa serem totalmente inseridos ou aparentarem pertencer à tradição católica. Tirando que é muito legal o que eles fazem, né? Antes de rezar para os mortos, você tem que rezar para os santos. É isso, você tem toda essa construção, como sempre é, né? Você, a gente falou disso no episódio anterior, né? Você constrói as tradições contra cronologicamente, né? Você vai meio que roubando fatos já existentes e agregando para a sua cultura, né? É o que eles sempre fizeram. De uma cultura, transformar o que eles não gostam em demônio e... Entendeu? Se apropriar daquilo e falar que é deles. Sim. Então tem isso. Simultaneamente, os celtas comemorando, portanto, o fim do verão, toda essa festa que era uma festa mesmo para os mortos, para o outro lado, e concomitantemente, durante séculos, você tem os cristãos lamentando, rezando, chorando pelos mortos. Mas perceba que ninguém aqui ainda falou em medo dos mortos, né? E também a gente ainda não falou em bruxa. E agora perceba, na verdade, que na nossa breve linha do tempo aqui, nós ainda não saímos da Alta Idade Média, que é o primeiro momento. Vai até 400, até mil e pouco. Não, mil. Mil redondo. A Alta Idade Média vai de 476 até o ano 1000. E vai acontecer uma coisa ainda, né? Que é a peste negra e a caça às bruxas. E é muito bom ressaltar esses fatos, porque, por exemplo, a história das bruxas de Salem, isso só foi acontecer em 1700. Ou seja, não tem nada de Idade Média nessa história da caça às bruxas, né? Até hoje existe isso, de o caso Evandro, por exemplo, quem conhece essa história, por saber, se não conhece, as bruxas de Guaratuba, né, que deram para o caso. Teve aquela mulher no Guarujá que foi morta por causa do boato de que ela era bruxa. Ela foi morta pelas pessoas, assim, um linchamento. Sim. É uma coisa horrível, assim, por um boato que nem era verdade. Sim. Porque ela era uma bruxa. Sim. Fora toda a perseguição religiosa no Brasil, né? Sim. Mãe que perdeu o guarda do filho por levar no terreiro de Umbanda. Exato. Vários terreiros de candomblé são queimados. Pessoas apanham saindo de terreiro de candomblé. Hoje, principalmente hoje. Mas bem na época assim, que Bolsonaro foi eleito, já teve uns 3 casos assim, de pessoas ateando fogo
em terreiros de candomblé e umbanda. Então vamos para a segunda parte desse episódio, que é Peste Negra e Bruxaria. Bom, a gente costuma ser ensinado sobre a passagem do feudalismo para o capitalismo como uma coisa meio en passant, né? Não totalmente, tudo bem, mas é quase algo nas linhas de mercantilismo, Revolução Francesa e revoluções burguesas no geral, a burguesia como que usurpando o poder da nobreza, relegando-os a um papel muito mais simbólico, quase decorativo, e aí esse acúmulo de capital mercantilista engatilha a Revolução Industrial e pronto. Revolução Industrial 1, 2 e 3 e por aí vai. Ao mesmo tempo, a gente costuma ser ensinado sobre a caça às bruxas como algo quase trivial e folclórico. Uma anedota, uma curiosidade praticamente. Mas e se na verdade a passagem do feudalismo para o capitalismo não tenha se dado exatamente da maneira como nós fomos ensinados? E se, na verdade, a caça às bruxas tem um papel fundamental e deliberadamente oculto nessa história toda? É essa a tese da filósofa italiana Silvia Federici em seu livro Caliban e a Bruxa, de 2004, recentemente popularizado nos meios acadêmicos e literários do Brasil. Nele, Silvia Federici faz uma análise do capitalismo e da caça às bruxas, que parte de um viés que não é só marxista, buscando acrescentar um olhar feminino e feminista da acumulação primitiva de capital, como também mais pós-moderno, foucaultiano, no que a autora busca apontar que falta a Foucault em sua concepção da teoria do biopoder, como a Marx em sua teoria, a presença do corpo feminino. Então senta que lá vem, literalmente, história. Mas antes de irmos para o começo, vamos fazer uma paradinha no meio. Bem ali no momento que, como dito, pode começar a falar-se em capitalismo como sistema econômico de fato e como isso é explicado dentro da visão foucaultiana. Bom, o Foucault não é historiador, ele é filósofo. Então, ele vai ter um jeito todo particular de contar a história. E a sua maior preocupação é o caráter produtivo que as técnicas de poder têm sobre o corpo humano. Muito mais do que, digamos, relações econômicas, que é a preocupação de Marx. Foucault coloca uma chave na passagem para o capitalismo que é, ali no final do século XVIII e início do século XIX, a institucionalização de algo que ele chama de biopoder, que é o momento em que o Estado, aqui no momento em que passa a tornar-se indissociável do poder econômico, troca seu direito de matar pelo direito à vida. É isso. Você ter ali, promulgado numa lei, digamos, que o cidadão tem, abre aspas, direito à vida, é algo novo, que não existia antes, e que surge nesse momento, no século XVIII. Biopoder. Hoje já se fala num necropoder até. Mas é isso, uma vez que o Estado é quem te dá um suposto direito à vida, ele é o garantidor dele, e por isso também o controla, né? E o que acontece quando você positiva alguma coisa? Você permite valorá-la, e portanto realizar uma gradação de valores, e há quem diga que é nesse momento então que você tem a consolidação do racismo estrutural como política de Estado. Afinal, com a vida em estado positivo, com um suposto direito à vida, torna-se possível, de um ponto de vista meramente lógico, é claro, graduá-la e pensar, portanto, que vida tem mais valor que outra. São fartamente estudadas as implicações dessa teoria no que diz respeito à subjugação dos corpos e o controle populacional por parte do Estado. Porém, argumenta Silvia Federici, fica sem resposta quais seriam as possíveis motivações da institucionalização do biopoder. No que toda a áurea misteriosa que circunda essas teorizações foucaultianas seria dispersa, tivesse ele estudado em sua história da sexualidade a caça às bruxas, pois fica evidente que essa história não pode ser contada do ponto de vista de um sujeito universal, abstrato e assexuado. Esse momento histórico vem acompanhado da invenção da família nuclear moderna e de uma suposta mulher livre, o que implica, é claro, que antes ela não fosse, que é outra ideia que ela visa desconstruir. Pois, segundo ela, esse conceito capitalista da mulher livre só existe porque, em primeiro lugar, ocorreu toda uma articulação para que o trabalho doméstico deixasse de ser visto como trabalho. Bom, para o começo da história, então.
feudos. A lenta, gradual e provavelmente às vezes imperceptível dissolução do Império Romano. É óbvio que isso vai ser um bocado simplificado, mas vamos lá. No fim da Alta Idade Média, que é o período que vai de 476, ano que marca o fim do Império Romano do Ocidente, até o ano 1000, como nós dissemos na primeira parte, redondo, ano 1000, a maioria das pessoas da Europa viviam em feudos, que eram núcleos habitacionais rurais, com lugares onde os servos trabalhavam para o senhor feudal, em troca de proteção, terras onde os servos trabalhavam para eles mesmos, porém pagando um imposto para os senhores, terras comunais, etc. E bom, era uma relação de servidão, que foi o que se desenvolveu em resposta ao desmoronamento do sistema escravagista do Império Romano. Essas pessoas não eram escravas, e em linhas gerais a divisão sexual do trabalho era pouca. E na verdade, é uma coisa que a gente tem que entender, esses castelos dos senhores, tinha castelo que era invadido quase toda semana. As lutas antissenhoriais eram muito fortes, e foi algo que perdurou por tipo mais de meio milênio. Toda essa ressaca do Império Romano, e na verdade a única coisa que os servos queriam, e aqui a gente já começa a conectar com o Halloween, era preservar o excedente dos seus trabalhos, até que ali no século XIII os senhores têm uma ideia brilhante, vamos dizer assim. No fim do século XIII, você tem o fim da servidão com a introdução do pagamento em dinheiro. Isso gera uma situação em que as pessoas têm menos noção de quanto elas estão produzindo e quanto disso está ficando para elas e quanto está ficando para o senhor. Porque antes ela levava e saía com, literalmente, a comida do mês mesmo, né? E agora, dinheiro. Isso fez também com que as pessoas, agora livres para alugar em dinheiro e não mais com a força de trabalho maquinário senhorial, pudessem empregar e explorar umas às outras, o que gerou endividamento crônico da população e produziu uma massa de pobres que só conseguia sobreviver graças a doações. Nisso, as mulheres, que era frequente durante o regime de servidão herdarem terras dos maridos, perderam esse direito e em determinadas regiões foram excluídas por completo da posse de terra, e principalmente quando eram viúvas ou solteiras. Ocorre então um movimento de êxodo rural feminino rumo às emergentes cidades mercantis, que passam a ser cada vez maiores e mais numerosas. E como ocorria antes nos feudos, as mulheres passam a ocupar os mais variados postos de trabalho nas cidades, trabalhando de açougueiras, ferreiras, padeiras, cervejeiras. E no século XIV, você tem em centros urbanos mulheres que são professoras e médicas cirurgiãs renomadas, bem como eram apenas mulheres que trabalhavam como obstetra e sabiam performar uma cesariana. Não só, vai dizer Silvia Frederici, a subordinação das mulheres à tutela masculina era menor na cidade, pois podiam viver sozinhas ou como chefes de família, também frequentemente compartilhando moradia com outras mulheres. Porém, se essa nova realidade do dinheiro e da cidade apresentou alguma melhora, ainda que pouca, para as mulheres, em todos os outros aspectos da vida medieval, as coisas estavam indo de mal a pior. Como dito, há um crescente proletariado sem trabalho, onde se juntam não só os camponeses emputrecidos em situação de miséria, mas também prostitutas, padres afastados, todo tipo de pária da sociedade feudal, agora também sem terras e endividados. E é aí que as pessoas começam a falar que o mundo vai acabar. São os movimentos milenaristas e heréticos. Os milenaristas é o pessoal do dia do juízo final. Toda aquela imagética que se tem relacionada à toda a Idade Média, pessoal meio desesperado, eram movimentos espontâneos. Enquanto, ao mesmo tempo, você tem os heréticos. São movimentos concomitantes, porém bastante estruturados. E que, de fato, apresentavam uma revisão teológica, todo um programa social que reinterpretava a tradição religiosa e mirava num novo tipo de sociedade, denunciando as hierarquias sociais, a propriedade privada e a acumulação. Segundo Silvio Federici, não seria um exagero esse vislumbre da sociedade herética como a teologia da libertação do proletariado medieval. Deus já não mais falava pela boca do clero, devido a seu comportamento ganancioso, escandaloso e corrupto, era a visão herética. Afinal, diziam eles, Cristo não possuía propriedades. Se você parar para pensar, os milenaristas e os heréticos não estavam dizendo ou querendo algo muito diferente, só havia um grande sinal trocado. Mas até mesmo a Bíblia deixa isso claro.
O Apocalipse são as revelações. É necessário que o velho morra para que o novo possa nascer. Mas por que os milenaristas soavam muito mais apenas alarmistas e até caricatos, enquanto os heréticos eram uma resistência bem estruturada, apenas esses últimos foram queimados nas fogueiras, tanto homens quanto mulheres. Até que então, o mundo acaba de verdade. Peste negra. Ou pelo menos, e com toda certeza, aparentou estar acabando para quem vivia ali, visto que a peste matou mais de um terço da população da Europa só entre 1347 e 1352. Então você tem uma crise do trabalho sem precedentes. E isso acontece porque, imediatamente no que se segue a peste negra, a sociedade se organiza de uma tal forma que você tem registros de senhores reclamando que não encontram ninguém para trabalhar. Não só porque morreram tantas pessoas, mas também porque as que sobraram rapidamente ocuparam as terras desabitadas. E há uma melhora, talvez surpreendente, mas substancial, na vida dos trabalhadores. Na verdade, e Silvio Federici cita Marx e Brudel aqui, o que se seguiu tem sido descrito como, abre aspas, a idade de ouro do proletariado europeu, fecha aspas, no que havia abundância de terras e produtos. Com essa crise laboral e o medo de que as sociedades heréticas se multiplicassem, os aspectos sexuais da heresia adquirem maior importância em sua perseguição, no que é iniciada a propaganda em massa contra métodos contraceptivos, contra o aborto e contra qualquer tipo de prática sexual não estritamente reprodutiva. Surge então, na nossa história, enfim, a figura da bruxa. E a questão toda da igreja, aquilo de tão sagrado que não pode jamais ser revisto, senão derrubaria toda a teologia deles, do casamento gay, das freiras rezarem missa, de aceitarem um aborto, é simplesmente porque eles querem que você trabalhe. E as bruxas, que estritamente eram simplesmente como foram sendo chamadas as hereges que eram mulheres, despontavam para um modelo de sociedade diferente do da exploração da força de trabalho. E veja, não foi qualquer propaganda em massa. A campanha que se inicia aqui contra as bruxas foi a primeira campanha publicitária em massa realizada com o intuito de causar psicose na população. Não só você tem a legalização e regulamentação da prostituição e até do estupro em alguns lugares, bem como a abertura pela Europa toda de bordéis estatais. É uma campanha que chega no ápice entre 1580 e 1630, ou seja, muito tempo depois da Idade das Trevas, a que se costuma associar esse que foi um genocídio. É impossível estimar, diz Federici, quantas mulheres foram mortas nesse período, quantas centenas de milhares. E, na verdade, ela argumenta que, como a Inquisição sempre dependeu da cooperação do Estado para realizar as execuções, já que a partir de certo ponto o clero sente-se envergonhado, a caça às bruxas foi o primeiro terreno de unidade na política dos novos estados-nação europeus, visto que tanto nações católicas quanto protestantes se uniram na perseguição às bruxas. Então, a caça às bruxas seria uma tentativa, e agora é uma citação praticamente ipsis literis do Caliban e a Bruxa, capítulo 4, parte 4, motivada por uma convicção de que uma população numerosa constitui a riqueza de uma nação, de criminalizar o controle de natalidade e colocar o corpo feminino, o útero, nas palavras de Silvia Federici, a serviço do aumento da população e da acumulação da força de trabalho. Porém, isso não significa, nem é para se entender, que não houvesse nada de mágico nisso tudo, ou que sejamos apenas falando de economia. Muito pelo contrário. Essa história toda não revela senão uma luta contra a magia. Se ela se materialize em sua força máxima numa luta do capitalismo contra as mulheres, é apenas bastante revelador sobre o mundo em que vivemos. Nossa equipe de reportagem foi até o local registrar imagens do suposto gnomo que foi visto por moradores da região. É noite. No escuro, ouvimos o que seria a voz de Rupert, o gnomo.
Sim, Rupert. Desliga o rádio. Desligar o rádio? É. Tá, vou desligar. O grupo pede um sinal ao suposto gnomo. Dá um sinalzinho de luz. Nosso cinegrafista mostra um momento em que Rupert dá um salto para a frente. Rupert diz que quer dar um recado. E qual é sua mensagem para a Terra, Rupert? Apenas que sigam o Arte Magia nas redes sociais. Então, quem preparava cervejas antigamente, na altura em que ela começou a se popularizar na Europa, eram as mulheres. Ser cervejeira era uma atividade essencialmente feminina e isso, na verdade, vem a explicar alguns dos elementos associados às bruxas, como os gatos para comerem os ratos que comiam os grãos que vinham a formar a cerveja e o chapéu pontiagudo, supostamente, para chamar atenção no mercado das pessoas que estavam procurando cervejeiras de qualidade. E eu acho que uma evidência, talvez interessante, desse fato, desse apagamento da história feminina da cerveja, seja que tantas cervejarias tradicionais da Europa, tipo as mais tradicionais, são feitas por frades e monges, né? Então você vê essa investida da Igreja Católica, esse domínio de um espaço que era essencialmente feminino a princípio, na cerveja. Aqui, no livro Mulheres que Correm com os Lobos, tem uma página... O termo bruxa veio a ser compreendido como pejorativo, mas antigamente ele era uma designação dada às benzedeiras, tanto jovens quanto velhas, sendo que a palavra witch, bruxa em inglês, significa witch, que significa sábio. Witch. Era um termo usado para as benzedeiras, que eram essas mulheres que tinham uma sabedoria muito grande da medicina, das plantas. Plantas medicinais. E as benzedeiras é uma sabedoria, né, que ainda existe hoje aqui no Brasil, na América do Sul, que é uma sabedoria passada de vó para neta, de mãe para filha, que em algumas culturas ainda não se perdeu. Eu gosto muito desse livro porque a Clarissa Píncola, ela é uma terapeuta junguiana, psicóloga, especialista em traumas pós-guerra. E ela fala nesse livro que, basicamente, que você precisa voltar a ser bruxa para você resgatar a tua essência, ser você mesma, né? Ser livre. Você precisa resgatar essa memória da bruxa, da mulher bruxa, da mulher da floresta. É a velha mãe selvagem, ela chama, né? E aí tem essa parte que ela fala. A ogra, a bruxa, a natureza selvagem e quaisquer outras criaturas e aspectos que a cultura considera apavorantes nas psiquês das mulheres são exatamente as bênçãos que elas mais precisam resgatar e trazer à superfície. Então é um livro de histórias, são vários contos de fada, digamos assim, de várias culturas, todas elas com um propósito de resgatar uma memória ancestral que existe nas pessoas, nas mulheres principalmente, e que foi totalmente devastada, totalmente destruída pela sociedade moderna. É o que a Silvia Federici fala no Caliban e a Bruxa, né? Que a sociedade moderna começa com a caça às bruxas, né? Essa sociedade moderna
que foi criada, né, ela é totalmente feita para alienar a mulher dessa sabedoria interna, dessa sabedoria dos ciclos. Então as mulheres, elas foram mortas nesse genocídio e totalmente inferiorizadas para que elas se esquecessem totalmente do poder delas, né? E aí ela fala assim que a igreja, a sociedade, e a sociedade patriarcal, que para mim é a mesma coisa, ela tem essa missão de transformar a mulher num animal doméstico, num animal domesticado, num zumbi. A psique da mulher moderna, principalmente essas que estão inseridas numa cultura mais tecnológica, numa sociedade civilizada, whatever that means, né? Ela é totalmente alienada de si mesma, totalmente alienada dos ciclos da natureza, totalmente alienada, porque ela tem tanta coisa pra fazer, ela tem que ser tão foda e super heroína e empoderada e trabalhar e dar conta disso e aquilo, e ela não tem tempo de olhar pra dentro de si, ela não tem tempo de se conhecer. E tudo isso é feito, assim, de forma pensada mesmo. Ela fala, assim, que o desejo da igreja, dessa religião, era o que eles fizeram, né? Foi tornar demoníaca a velha mãe selvagem. Ela põe entre parênteses, tão velha que remonta ao período neolítico. Tudo isso com o objetivo de enaltecer a nova religião. Então a igreja faz isso, né? Ela pega aquela cultura, aquela religião e transforma os deuses em demônios, tudo para enaltecer a religião do patriarcado. E nesse livro a Clarissa fala que as crianças, elas já nascem bruxas, né? Tem essa coisa tipo, uma coisa de criança, assim, principalmente menina, de ter um contato com a natureza, de pegar os galhos e juntar as folhas e fazer uma mandala no chão, essas coisas assim. Sim, as crianças que vêm aqui na pracinha, elas estão sempre brincando feitiçaria, às vezes, parece. Sim, né? Elas brincam de feitiçaria. Eu também brincava de feitiçaria. Elas montam... É uma coisa muito natural, assim, espontânea, né? As construções, com os galhos, circulares, altares, né? Elas Sim. têm muito clara a noção de um altar e pra que ele serve. É uma coisa mó natural da criança, assim, de fazer isso, né? E é muito louco isso, sei lá. Aí tem uma parte aqui que vou ler aqui. As crianças são a natureza selvagem, e sem que recebam ordens para isso, elas se preparam para a chegada dessas estações, saudando-as, vivendo com elas e guardando desses tempos recuerdos, lembranças. A folha cor de carmim dentro do dicionário, as penas de pássaros, as bolas de neve no congelador, aquela vagem, varinha, osso ou uma pedra especial, a concha diferente, a fita do enterro do passarinho, um diário de perfumes da época, o coração tranquilo, o sangue que se excita e todas as imagens nas suas mentes. Mas assim, as meninas, geralmente, tipo, que demonstram ser muito ligadas com essa natureza mais instintiva, elas sofrem duras penas, assim, castigos, para que você seja... totalmente, você tem que se enquadrar no que é certo ser de uma menina, que é esperado do comportamento de uma menina, senão você vai ser chamada de malcriada, de respondona. Então você tem que ser boazinha. Então, as meninas são totalmente podadas para que elas abandonem totalmente esse lado de bruxaria, entende? Que é o lado natural delas. Então, assim, desde que as crianças, principalmente meninas, são bebês, elas são mantidas, tipo, presas, totalmente presas. Você não pode sair de casa, você não pode... Eu não podia me mexer, minha mãe não deixava me mexer, assim, não podia falar, porque você é inconveniente. Mas o que a Clarissa prega nesse livro é que mesmo a menina mais boazinha, a que só diz sim pra todos, menos pra si mesma, que cuida de todos, menos de si... Mesmo essa pessoa que tá, tipo, num cativeiro, ela tem dentro dela uma memória que precisa ser resgatada. Então a ideia dos jungianos, né, no geral, assim, é fazer esse processo de individuação, de tornar a pessoa o indivíduo, do verdadeiro self dela, através de histórias, através de
arquétipos. Então são esses arquétipos que são tipos psicológicos, forças psicológicas, personagens. Eles atuam na nossa mente de uma forma muito inconsciente, assim, mas fortalecendo e trazendo essas novas energias que antes a pessoa não tinha. Então esse livro tem todo esse trabalho, é um livro muito bom para interpretar sonhos também. Tem muito essa coisa de sonhos, de símbolos. Ela fala assim, quando as mulheres ouvem essas palavras, uma lembrança muito antiga é acionada, voltando a ter vida. Trata-se da lembrança do nosso parentesco absoluto, inegável, irrevogável com o feminino selvagem. Um relacionamento que pode ter se tornado espectral pela negligência, que pode ter sido soterrado pelo excesso de domesticação, proscrito pela cultura que nos cerca, ou simplesmente não ser mais compreendido. Podemos ter nos esquecido do seu nome, podemos não atender quando ela chama o nosso, mas na nossa medula nós a conhecemos e sentimos a sua falta. Sabemos que ela nos pertence, bem como nós a ela. Através da consagração de plantas sagradas, medicinais, ancestrais, através do canto, da dança, das artes, do tambor, da fogueira, da yoga, dos rituais, da magia, da memória, ancestralidade, da observação da lua, das estrelas, dos ciclos, da natureza, dos animais e das histórias, é possível resgatar nossos dons, nosso poder, nossa criatividade e intuição. Existe um aspecto da sexualidade feminina que, nos tempos remotos, era chamado de obsceno sagrado. Não na acepção que damos hoje em dia ao termo, mas com o significado de uma sabedoria sexual, de uma certa forma bem-humorada. Havia outrora cultos a deusas que eram voltados para uma sexualidade feminina irreverente. Longe de serem depreciativos, eles se dedicavam a ilustrar partes do inconsciente que ainda hoje permanecem misteriosas e em grande parte desconhecidas. Você sabe da Babalon? Babalon? A Babalon é uma das deusas centrais da filosofia religiosa conhecida como Telema. Babalon representa o impulso sexual feminino e a liberdade, ação e poder da mulher, oprimida no Aeon de Osíris e soberana no de Ísis. Entendi. E no de Horus? Não sei. As religiões, as primeiras religiões, provavelmente eram mais matriarcais, né? Assim, as que se deram em comunidades que vieram a dar origem aos povos que ocuparam o que a gente conhece hoje pelo Ocidente e ali até parte do Oriente Médio, desconsiderando comunidades indígenas. Mas eram religiões matriarcais. A própria sociedade era mais matriarcal, né? A própria sociedade era matriarcal. Considerar a questão de dar à luz, né, uma coisa assim, uau, tipo, o que o homem, lembra que, tipo, as pessoas não sabiam que era o homem que tinha que ter o homem e a mulher pra fazer a criança, achavam que a mulher só... Sim, na verdade, em algumas sociedades, tem um livro muito bom chamado Sex at Dawn, Sexo na Aurora da Humanidade, como que era o sexo pré-histórico, e era dessa forma. E assim, existiam teorias entre eles, e uma dessas teorias é que a criança nascia com um acúmulo de esperma, né? Então a mulher, ela tinha que transar com o maior número possível de homens que viviam na comunidade dela, e de preferência agregando valores que eram considerados bem-vindos para as crianças, né? Como força, carisma, beleza, enfim. Então era dessa forma, né? Era um sexo muito mais próximo de como é o sexo hoje dos bonobos, né? Que são primatas que surgiram na linha evolutiva depois dos sapiens, até, que é interessante. E enquanto o Homo sapiens, ele resolve conflitos sexuais através de briga, os bonobos, eles resolvem toda a briga através do sexo. Então, quando a tensão nas comunidades bonobos cresce, rola uma orgia e fica tudo bem. Pode crer.
Mas assim, para além dessa questão sexual, essa mentalidade tinha outras implicações sociais, né? Porque para isso funcionar, é uma condição em que, tá, não se sabe quem é o pai específico da criança, mas é porque todos os homens da tribo eram pais daquela criança, né? E todas as mães, todas as mulheres eram mães. Sim, daquela criança, mas ela ainda tinha uma ligação com uma daquelas mulheres em especial, né? Sim. Mas era isso, era uma paternidade coletiva. Pode crer. É. E nesse livro tem uma curiosidade sobre bruxaria que eu acho muito legal, que é a história do voo da vassoura, né? De onde que surgiu essa história da que as bruxas voavam em vassoura. Desde o começo do século XIV, temos relato da utilização dessa erva junto com outras espécies da mesma família, na preparação de um unguento utilizado pelas bruxas no ritual mágico do Sabá, para copularem e terem conluio com o demônio. Aplicavam as bruxas esse preparado na vagina, com o auxílio de um pedaço de pau, usualmente um cabo de vassoura. Isso explica a lenda de que as bruxas voavam montadas numa vassoura, já que reportavam a sensação de voar após se valerem desse unguento. Os alcaloides presentes nessa mistura são absorvidos pela mucosa vaginal, causando uma impressão local de resfriamento, o que esclarece o fato de as bruxas relatarem ser o membro do demônio gelado. As mais fantásticas visões povoaram o imaginário daquelas que se valiam desse unguento. A ideia é que tipo, essa pomada é... que é uma pomada feita de mandrágora, se não me engano, e beladona. E se você colocar ela na boca ou cheirar qualquer coisa, pode dar muito errado, entendeu? É muito forte. Então a única forma de ter essa tripe era dessa forma, se masturbando com... É uma masturbação psicodélica, então imagina, né? Deve ser muito louco. E isso permitia, além da sensação de voar, né? Elas tinham premonições, visões, se transformavam em animais de poder, todas essas coisas psicodélicas que ocorriam. Esse foi o Arte Magia. Hoje com o Black Philip, participação especial. Fala, Black Philip. Siga o Arte Magia nas redes sociais.